Başla. Porque enquanto tiver a casquinha, se dormir em cima, ele se mover, a casquinha vai ser arrancada. Isso vai prejudicar o rançal do cavalo. Ela não comeu, mas ela é a favorita. Qual a parte do corpo? Não, você consegue fazer tranquilo. Vamos levar minha filha em casa, mané? Quando? Esse final de semana? É. Ah, vem. Gostou de trabalhar no Brasil? Pode, né, cara?